E aí galera, aqui é o Edric e vamos continuando com Grim Fandango aqui no canal da Elite Clássicos. Vamos falar aqui com o Glotis. Bem que Glotis poderia esconder essa coisa. Glotis, você precisa esconder esse carro. Tudo bem, só me dê mais alguns minutos aqui no aceito do motorista. Tudo bem então. Só queria falar com ele mesmo. Ah, é, falando nisso, agora que lembrei. Tem pra cá, deixa eu ver qual lado, acho que é esse aqui. Vindo mais pra cá. Aqui se volta para a floresta, as aranhas, a cidade, meu antigo emprego. Espero nunca mais pôr o pé nessa estrada. Complicado. Bom, vamos aqui pra cima. Temos muita coisa pra fazer aqui ainda. Olha onde estamos. Olha quem tá aqui. Esse sujeito não me é estranho. Senhor Flores, estou pronto para levá-lo agora. Manny Calavera, é você? Você não era mais alto? Vim para buscar aquela bengala. Vim aqui para buscar aquela bengala. Eu a quebrei na cabeça de uns monstros horríveis lá na floresta. O que você está fazendo aqui? O que você está fazendo aqui? Bem, se você quer saber, é minha mulher. Soube que ela morreu pouco depois de mim e que, como eu, estava atravessando a Terra dos Mortos a pé. Disseram que todas as almas perdidas vêm para Ruacaba. Então, vim esperar por ela. Deixa eu ver. Eu estou procurando uma mulher chamada Mercedes Colomar. Estou procurando uma mulher chamada Mercedes Colomar. Bem, ninguém com esse nome passou pela cidade, pode acreditar. Eu também estou procurando alguém, por isso observo as chegadas e partidas com muita atenção. Você deve amá-la muito, Celso. Você deve amá-la muito, Celso. Sim, é verdade. E ela está com todo o meu dinheiro. Ah, faz sentido. Como sabe se ela não chegou antes de você? Oh, Manny, se ela tivesse chegado antes, certamente teria esperado por mim. Tem certeza? Vou ajudá-lo a encontrar sua esposa. Como ela era? Oh, veja, consegui isso no DDM e fiz cópias para distribuir. Ela não é demais. Deve ter sido linda com pele. Não éramos todos nós? Sabe de algum lugar para ficar aqui na cidade? Qual é a sua faixa de preço? Em torno de, no máximo, nada. Bem, então talvez seja a hora de começar a pensar em um emprego. Você tem um emprego para mim aqui? O que você sabe fazer? Vendas. Bem, isso qualifica para algum cargo, mas temos só um esfregão. Lamento, Manuel, mas preciso arrumar este lugar para abrir. Certo. Eu aviso se encontrar sua mulher. Ela estará perguntando por seu amado Celso. Tá bom. Bom, vamos sair daqui. O que temos para esse lado? Você deve tomar cuidado por aqui, estranho. Ubacaba não é mais a cidade pacata que costumava ser. Ora, ora, parece que temos um novo veículo na cidade. Com licença, preciso dar uma olhada. Vamos lá dar uma É quase olhadinha. tudo de fábrica, com algumas modificações aqui e ali. E esse barulho é do turbo? Eu sempre quis ter uma jaqueta dessas. Bem que Glotis poderia esconder essa coisa. Glotis, você precisa. Daqui a pouco. Glotis, você precisa esconder esse carro. Daqui a pouco, Manny. Estou conversando com o senhor superintendente. Ele
Ele estava fazendo um chiado agudo, um barulho irritante mesmo, sabe? E eu procurei e procurei, mas não achava a origem do barulho até a gente chegar aqui. Era a ventoinha? Não. Era o Manny gritando lá atrás como um gato amarrado em um foguete. Essa é boa. Olá. Ei, Manny. O superintendente Velasco disse que tem um lugar para a gente guardar o osso móvel. Oh, sim. Não podemos deixar essa beleza assim na neblina para enferrujar. Enferrujar? Você ouviu isso, Manny? Vocês vão ficar algum tempo em Rubacava? Talvez fique um tempo. Como você anda pela neblina? Vamos falar desse aqui. Estamos procurando uma mulher chamada Mercedes Colomar. Não sou muito bom com nomes. Ela tinha alguma tatuagem ou sinal especial? Não que eu tenha visto. Bem, como eu disse, sou tão bom com nomes quanto você com a neblina. Talvez eu fique aqui algum tempo. Há trabalho nesta cidade? Oh, há muito trabalho nas docas, mas é tudo do sindicato. E não posso ver você naquele sindicato. Como você anda por aqui com tanta neblina? Ah, depois de viver no cais tanto tempo quanto eu, peregrino, você sabe onde está pelo cheiro do mar, pelo som da sirene solitária, pelo toque frio e salgado da brisa. Uau! Manny, posso usar um tapa-olho? Só por perguntar, o que você tem sob o tapa-olho? Pois eu sei que não é um olho. Oh, bem, quando eu era vivo, tinha um tapa-olho como este. Este aqui é só para dor fantasma. E esse globo ocular gritava como uma carpideira quando sopravam os ventos alísios. Então resolvi tapá-lo. Ei, Manny, nós estávamos no meio de uma conversa aqui. Hey, hey, tá bem? Caraca, ele me expulsou. Certeza de que uma mulher chamada Mercedes Colomar não passou por esta cidade? Pode ter passado, não sei. Eu já lhe disse, nomes não são meu forte. Tá bom então, vamos ver. Isso é aqui. A mulher de Celso, acho que nem com pele ajudaria. Eu sempre quis ter uma jaqueta dessas. Você já viu essa mulher? Ah, se essa é a mulher que você procura, ouça um conselho. Esqueça. Ela partiu daqui semanas atrás numa cabine aconchegante para dois. E não estava só. Não estava só? Como você sabe que ela partiu daqui? Voz falhando, que maneiro. Como você sabe que ela partiu daqui? Não acredito. É um golpe duro, rapaz, mas é preciso enfrentar. Tome. Leia no meu diário do porto se quiser ver por escrito. Há 6 semanas, numa terça-feira, 2 passagens, pagamento à vista. Eu mesmo quebrei o champanhe na proa. Ei, Manny, nós estávamos no meio de uma conversa aqui. Hey, hey, tá bem? Ouça, eu sei como você se sente, filho. Eu também já perdi alguém muito especial. Acenei para ela do cais enquanto ela se afastava do porto e nunca mais a vi. Como ela se chamava? S.S. La Mancha era seu nome. Mas não me faça falar... Tá bom. O diário de Velasco diz que a mulher de Celso pulou a cerca com um bonitão. O diário de Velasco diz que a mulher de Celso... Eu sempre quis... Ainda não acabei de ler. Tudo bem, então. Eu já sei o que fazer. O diário de Velasco diz que a mulher de Celso pulou a cerca com um bonitão. Então, vamos aqui em cima. Jeito mais fácil que tem. Mostrar pra ele o que realmente aconteceu. Tá, deixa eu guardar isso daqui. É bom ver que um dos meus clientes está indo bem. Tem certeza de que não posso dormir lá atrás? O espaço só dá para um. E no sótão? É o escritório do chefe. Você poderá dormir lá quando for o chefe. Eu poderia dormir aqui no balcão? Nossos clientes podem estar mortos, Manny, mas ainda prestam a higiene. Eu poderia dormir embaixo da pia, na cozinha? Os ratos levariam seus artelhos durante o sono. Ouça, preciso de um trabalho e de um lugar para ficar. Já disse, pode ficar com o meu quando eu deixar de esperar a minha mulher. É, tudo bem então.
O diário de Velasco diz que a mulher de Celso pulou a cerca com um bonitão. Celso, sua mulher, partiu há 2 meses com outro homem. Olha a cara dele. Está tudo aí. Que triste. Oh, Manny, haverá algo mais constante na natureza do que a traição de uma mulher. Esqueça sua mulher, Celso. Você se esqueceu da sua? Vou procurá-la. Você fica com meu trabalho aqui. Este esfregão pelo menos não vai decepcioná-lo. A bússola pendurada no cabo também será útil. Bússola? Tá bom. Um ano depois. Calaveira. Ei, chefe, você não vai descer? Tem um cliente procurando por você. Você sabe que não gosto de me misturar com clientes. Bem, mas com este você vai querer se misturar. Ela parece ser seu tipo. Bem, parece uma noite calma na velha Rubacava. Perfeito, então. Vamos lá. Segui pra cá. Vamos ver o que temos aqui. Meu, comunicações de guerra, de Salvador. Ele tem me mandado mensagens assim há 1 ano. Agente Calaveira, soube que você chegou bem a Rubacava. Isso é bom, já que assim poderá continuar a servir a AAP. Tenho o prazer de informar que os ovos que você trouxe foram chocados com êxito. Os filhotes, que Eva chamou de Manny e Matt, são saudáveis e anseiam por lutar pela nossa causa. Com sorte, minha próxima carta chegará a você pelos céus, levada por essas jovens asas da verdade. Pela Revolução, Salvador Limones. Ainda não acabei de ler, mas talvez mais tarde. Tudo bem, então. Vamos ver. Temos isso aqui. Ah, dormir. Talvez para ter pesadelos com castores e aranhas. Não posso. Esse match chegar gloriosa e eu estiver dormindo. O que temos aqui? Olha o que temos aqui. Ah, mas que sorte. E se eu controlar? Le numéro gagnant, le 10, noir, père et manque, 10, preto. Mesdames et messieurs, faites vos jeux, s'il vous plaît. Senhoras e senhores, façam suas apostas. Mesdames et messieurs, rien ne va plus. Les jeux sont faits. Senhoras e senhores, apostas fechadas. Apostas encerradas. Le numéro gagnant, le 24, noir, père et passe, 24, preto. Mesdames et messieurs, faites vos jeux s'il vous plaît. Senhoras e senhores, façam suas apostas. Mesdames et messieurs, rien ne va plus. Les jeux sont faits. Senhoras e senhores, apostas fechadas. Apostas encerradas. Número que eu quero. Cuidado aí embaixo. Le numéro gagnant. Le 9. Rouge. Un père et manque. 9. Vermelho. Isto é um ultraje. Eu apostei no número 2. Por que não deu o número 2? Monsieur, je suis vraiment désolé. Eu não escolho quem ganha. Quem controla isso é o homem lá de cima. Bem, diga ao homem lá de cima que o chefe de polícia Bogen estava muito aborrecido quando saiu. E que espera ter melhor sorte quando voltar mais tarde. Oui, monsieur, bonsoir. Vou dizer com certeza. Mesdames et messieurs, faites vos jeux, s'il vous plaît. Senhoras e senhores, façam suas apostas. Mesdames et messieurs, rien ne va plus. Les jeux sont faits. Senhoras e senhores, apostas fechadas. Apostas encerradas. Deixa eu ver se eu consigo. Le
Le numéro gagnant, le 23, rouge, impair et passe. 23, vermelho. Mesdames et messieurs, faites vos jeux s'il vous plaît. Senhoras e senhores, é a mesma coisa suas apostas. Bom, já consegui a ceninha que eu tava querendo. Vamos ver pra esse lado aqui, tem alguma coisa? Não tem nada. Posso usar também o mouse que ele fica bem melhor, ele já indica o que tem que acontecer. Olá, Manny! Olá! Acho que Glotis é bom em tudo que tenha pedais. Manny, o chefe de polícia passou por aqui e eu tentei tocar uma canção pra ele, mas ele gritou comigo. Oh, não se aborreça, mano. Ele está bravo porque perdeu no cassino. Mas ele não deve ganhar sempre pra gostar de nós e não nos perseguir. Ele não vai nos perseguir. Hoje é feriado. Pior que tem razão. Noite calma, hein, amigo? Noite calma, hein, amigo? Finados não é um bom dia para os negócios, chefe. Mas a noite passada, você se lembra, Manny? Ai. Você acha que ela vem hoje? Sabe de uma coisa, Manny? Eu acho que sim. Estou com a sensação de que hoje é a grande noite. Está tocando. O que você está tocando? Oh, isso é só uma canção de amor para alguém especial. Ah, que isso, Glotis. Canta um pedacinho dessa canção, por favor. Cante um pedacinho dessa canção, por favor. Bem, só sei esta parte. Gostei. Sabe, quando formos embora, sentirei saudade deste lugar. Ah, Manny, por que não podemos ficar aqui? Temos este clube legal, fazemos 3 refeições por dia. Max me deixa passear com o osso móvel pela sua pista uma vez por semana. E ainda ficamos bem com estas roupas. Glotis, não posso ficar neste mundo para sempre. Aqui não é meu lugar. Preciso encontrar Mete e ajudá-la. Porque se não fosse eu, ela já teria entrado naquele trem há 1 ano. Certo, Manny. Bem, vou deixar você treinar mais um pouco. Não preciso treinar, amigo. Eu sou bom. Ele é bom com tudo que envolva pedais. Caraca. Glotis é um prodígio. Prodígio. Acho que Lupe andou cheirando de novo. Ah, de novo, Lupe. Boa noite, Lupe. Oi, Manny. Preciso lhe falar sobre meu novo sistema de organização de casacos. Que tal o movimento hoje? Está tudo morto hoje, Manny. Todos voltaram para casa para o dia de finados, eu acho. Menos o cassino. O cassino está agitado. Porque todas as pessoas que não vão para casa são as mesmas que adoram jogar. Bem, acho que quando você não tem para quem voltar, também não tem nada a perder. Ei, vamos escrever isso sobre a porta. Você acha que ela vem esta noite? Manny, você sempre me pergunta isso. O que eu devo dizer? Bem, você poderia me dar um pouco mais de incentivo. Bem, você poderia me dar um pouco mais de incentivo? Eu odeio ver você nessa expectativa todas as noites. Não vou desistir dela. Ei, não quero que você desista de Mercedes. Apenas que seja mais realista, só isso. Bogan estava bravo quando saiu. Sim, o que houve? Ei, a sorte um dia acaba para todos. Cuidado, Manny, ou vamos ser obrigados a fechar. Vamos tentar de novo, está bem? Vamos tentar de novo, está bem? Você acha que ela vem esta noite? Pode ser, Manny. Fique por aí um pouco. Obrigado. É por minha culpa que ela está sozinha pela floresta. Se você diz, Manny... Está tudo bem aí na terra dos casacos e chapéus? Está tudo bem. É lindo. Estou louca para ver as pessoas entrarem e testarem o novo sistema. É tão legal. Quer saber como é? Ok. Conte como funciona seu novo sistema de guardar casacos. Oba! Bem, achei essas fichas plásticas lá atrás que ficaram da lanchonete anterior. E sabe o quê? Estão todas numeradas. Então, eu dou uma ficha para cada pessoa que deixa o casaco aqui e... Manny? Manny!
Você nem está me ouvindo. Tenho esse trabalhão pra organizar seus casacos e você nem se interessa. Lupe. Esqueça. Não precisa fingir que se interessa. Não, eu quero saber. Chega. Não, vou contar para outra pessoa. Alguém que se interesse. Ah, por favor, me conta sobre o seu novo sistema, sério. Por favor, conte-me tudo sobre o seu novo sistema, sério. Não precisa me agradar, Cal. Certo, de volta ao trabalho. Está bem. Boa noite, Lupe. Oi, Manny. Certo, de volta ao trabalho. Está bem. Acho que Lupe andou cheirando de novo. Será? Acho que Lupe andou cheirando de novo. Tá bom. Calaveira Café. Temos muita coisa aqui. Olha o tamanho disso aqui. Em um ano, esse cara conseguiu fazer com que isso tudo fosse dele. Calaveira incrível. Olha o que temos aqui. Ah, Mario de Ouro. Um licor fino com sólidos flocos de ouro. Apenas o melhor para meus clientes. Meus ricos clientes. Sim, é melhor levar isso comigo, por segurança. Olha o terninho dele como é novo. Calavera, sem dúvida este é um grande dia para a revolução. Diga olá ao pequeno Manny, o primeiro mensageiro recrutado para servir a AAP. Dê-lhe algumas migalhas de pão e envie-o de volta depressa, para sabermos que nosso voo inaugural foi um sucesso. Ah, Mario de Ouro. Um licor fino com sólidos flocos de ouro. Perfeito. Tá. Bom, podemos prosseguir. Mas eu vou deixar isso para o próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Vemos agora que Calaveira é um grande homem de negócios. Em um ano ele consegue sair de um simples esfregão para um dono desse local imenso. Ele começou esfregando o chão e agora é dono disso aqui tudo. É, as coisas mudam. Mas é isso. Obrigado a vocês que assistiram até aqui. Não esqueça de passar nos próximos dias aqui no canal da Elite Clássicos para acompanhar os outros membros. Comentem aí embaixo o que vocês acharam. Muito obrigado a vocês que acompanharam até aqui. E até o próximo vídeo aqui no canal da Elite Clássicos.